Boa noite, gente. Bem forte para Jesus. As suas palmas. Que Deus abençoe vocês e que Deus abençoe você que está em casa. Você que está assistindo pelo Facebook, pelo YouTube. Como eu sempre peço, compartilhe esse link agora com a sua família, com seus amigos. E fala para ele, assista essa reunião que vai abençoar muito a sua vida. Vá ou não vai, pessoal? Vá ou não vai? Preste bastante atenção, porque essa reunião da terapia na sua casa, você que não teve condições de estar aqui, você que me assiste de outro estado, tem gente que assiste até de outro país, é como se você estivesse na igreja. Não se distrai com nada. Amém? Eu quero fazer uma oração agora por você que diz assim, pastor, eu estou desanimado. Eu quero começar essa reunião diferente hoje. Eu estou desanimada, estava pensando em desistir. Eu estava pensando em desistir do meu casamento, desistir de tudo. A luta é tão grande, a pressão é tanta que eu não estou aguentando. Até parar de vir na terapia, eu estava pensando em parar. Vem aqui diante do altar, que eu quero orar por você. Você que está em casa, fique em pé no seu lugar. Pastor, sinceramente, a luta é tão grande que realmente eu estava pensando em parar de lutar. Minha vontade era desistir de tudo. Não faça isso. Vem aqui na frente, feche os seus olhos. Faça dessa canção a sua oração. Isso. Deixa Deus te ajudar. Ele tem ouvido a tua oração. Dê uma chance para Jesus. Ele não está na cruz. Está vivo e quer te abençoar. Conta para Ele onde está a sua dor. Para tudo Ele tem a solução. Agora é só uma questão de tempo. Ele está neste momento intercedendo por você. Põe as mãos no seu coração e olha aqui para mim, por favor. Você vai ler comigo esse versículo de 2 Crônicas. Coloca para mim, por favor. Olha só. Mas sejam fracos. Sejam o quê? Sejam fortes. E não desanimem, pois o trabalho de vocês será recompensado. Olha aqui para o pastor. Quem disse para você que seria fácil? Você acha que o diabo vai deixar você chegar aqui e da noite para o dia, você acha que ele vai querer soltar aquilo que ele está segurando, que era para estar nas suas mãos? Ele está preocupado com vocês, ele quer que vocês parem. Ele quer que você pare de lutar, ele quer que você pare de usar fé, ele quer que você pare de crer, porque a promessa de Deus, ela garante que o seu trabalho será recompensado. Mas antes de você ser recompensado, olha só o que Deus fala, bota para mim novamente, por favor. Olha só, sejam o quê? Sejam o quê? Não desanimem. Deus fala, persevera, seja forte, essa luta vai passar. Pastor, está uma guerra lá em casa, está uma guerra com o marido, está uma guerra com a esposa, está uma guerra com o filho, está uma guerra na minha vida, eu estava pensando em parar com tudo, desistir de tudo. Uma guerra até para eu estar aqui. Quem passou uma guerra para chegar aqui? É uma luta. Você vê que é uma luta. O diabo vai fazer de tudo para você não investir nesse altar, para você não lutar pela sua vida amorosa, pela sua família. Ele quer que você desista mesmo. Mas Deus fala para você, seja forte, porque a sua fé vai ser recompensada.
Eu quero fazer essa oração para você se fortalecer. Fecha os seus olhos. Não tem nada perdido. Amém, gente? Fecha os seus olhos. Canta o refrão dessa música com fé. Deixa Deus te ajudar. Entrega para Ele o teu coração. Entrega para Ele o teu coração. Olhe, acredite, tenha fé. Ele não muda, Ele é a solução. A solução para tua vida. Deixa Deus te ajudar. Entregue para Ele o teu coração. Entrega esse problema na mão de Deus. Entrega o seu coração Olhe, na mão de Deus. Acredite, confia nele. Fé. Ele não muda, Ele é a solução para sua vida. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus, meu Pai, eu oro por essa pessoa, meu Deus, que estava pensando em desistir, desanimar, estava com os pensamentos em parar de lutar, porque, meu Deus, talvez a pressão, a luta está muito grande, essa esposa que luta pelo marido, mas ela está vivendo um inferno, esse marido que luta pela esposa, esse pai, essa mãe, essa pessoa que está sozinha, sozinho, meu Deus, a luta está sendo tão grande, a pressão tão grande, que essa pessoa já pensou até em largar a fé, meu Pai, em parar de usar fé, meu Deus, ela pensou em parar de vir aqui, de lutar, ele pensou em jogar a toalha, talvez ela pensou, não tem mais jeito, tem jeito, minha amiga, tem jeito, meu amigo, tem solução. O que você tem que fazer é ser forte, seja forte. Esse problema não é maior do que Deus, esse problema não é maior do que Deus, do que a sua fé. Seja forte, jovem, moça, seja forte, esposa, seja forte. Esse trabalho da fé, você vai ter recompensas. Oh, meu Deus, tem pessoas aqui chorando, tem pessoas em casa chorando. A luta está grande, está uma luta, meu Deus, mas ela vai vencer, Ele vai vencer. Está escrito, o choro pode durar uma noite inteira, mas a alegria vem ao amanhecer. A única coisa que você tem que fazer é perseverar. Persevera, minha amiga, meu amigo, não desanima não, persevera, persevera, luta. Se você parar de lutar, você vai para onde? Se você parar de crer, você vai fazer o quê? Se você parar de lutar no altar, você vai lutar onde? Com as trevas? Do seu jeito? Deus vai te recompensar. Não é fácil. A nossa luta não é contra a carne, a nossa luta não é contra o sangue, a nossa luta é contra as potestades, os dominadores, os demônios. A nossa luta é espiritual, e a pressão aumenta. A pressão aumenta. Quando a luta é espiritual, uma guerra. São muitos demônios que não querem que você seja feliz, mas você vai ser. Receba força. Levante as suas mãos bem alto. Diga: Senhor Jesus, consagra as minhas mãos, consagra, coloca a mão na sua cabeça, diga: meu Deus, todo pensamento de desânimo, tristeza, pensamento de desistência, dúvida, insegurança, fracasso, diga: arranca de mim agora, arranca de mim agora, diga: todo mal no meu pensamento, em nome de Jesus, diga, põe as mãos no seu coração, fecha os seus olhos, você que está em casa também, é muito fácil você abandonar tudo e parar,
Mas você acha que a luta vai acabar aí? Vai não. Você vai ter outros problemas. Com Deus Ele te guarda. Você pode passar uma luta, uma guerra, mas Ele vai te guardar. Ah, Ele te guarda. Ele não disse, ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei a mal algum. Você pode passar o que for, mas quando você está na fé, você tem a certeza da vitória. Então creia. Dai-me, Senhor, força e poder para que eu possa lutar. Dá-me forças e poder para que eu possa, para que eu possa lutar, e a vitória, e a vitória sempre alcançar. Mais uma vez, dá-me forças e poder, dá-me forças e poder para que eu possa lutar, e a vitória, e a vitória sempre alcançar. Diga: Senhor Jesus, eu não vou parar de lutar, eu não vou desanimar, eu não vou desistir, porque eu creio, o que o Senhor tem para mim é muito grande. Eu vou ter lutas, mas a vitória é certa. Respira fundo, diga graças a Deus. Olha, não desista do seu casamento, não desista da sua família, não desista dos seus projetos. Deus é maior que tudo, amém? Diga: eu vou continuar na fé. Volta para o lugar cantando em nome de Jesus. Isso, volta cantando na fé, batendo palmas. Eu não vou mais me curvar. Prepara sacolas para mim, obreiros. Vou lutar. Se a tempestade, batendo palmas. Se a tempestade chegar, vou avançar. Só aqui vou encontrar esse amor na terapia. Prepara as azeites pra gente ungir a todos. Isso. Eu não vou mais me culpar. Batendo palmas, você que tá em casa também. Vou lutar. Se a tempestade chegar, se a tempestade chegar, vou avançar. Só aqui, só aqui vou encontrar esse amor na terapia do amor. Amém. Olha aqui para mim, por favor. Eu já quero fazer mais uma oração por você. Amém, gente? Quem tá forte, diga eu. Ah, tá mesmo? Quem tá forte, diga eu. Agora nós vamos amarrar o diabo. Amém? Mas antes de eu fazer a oração da quebra da maldição, eu quero já fazer um clamor com o pastor Tiago, por todos os fiéis, e você que está cumprindo hoje o seu voto. A semana toda eu orei no meu quarto com o seu nome, eu trouxe hoje. A semana toda eu orei com o seu nome na minha cama. Quem entregou o nome semana passada? Assim como Elias profetizou e o menino voltou a ter vida, eu determinei a semana toda que todos vocês vão ser felizes. Amém, gente? Diga: eu creio. E agora nós vamos fazer a última oração por esse propósito. Eu vou orar por esse propósito, o pastor Tiago vai orar pelos dizimistas. Mas entenda uma coisa, segura aí o dízimo nas suas mãos, o seu voto. Segura aí rapidinho, pega aí, por gentileza. Hoje eu estou fazendo diferente, não estou? Amém, é para abençoar você. É para abençoar, Deus colocou no meu coração para fazer essa oração. Muitas pessoas querendo desistir, querendo parar. Diga assim comigo: eu não vou parar não. Eu vou continuar na luta. E Deus vai me honrar. Tudo que o diabo quer é isso, pessoal. É que você para, que você para de crer, que você para de confiar. O diabo não está preocupado com quem está lá fora, não. O diabo está preocupado com quem está usando a fé. Então, o que ele puder fazer, ele vai fazer. Mas se depender de mim, eu vou dar a vida por vocês. E Deus vai honrar. Até porque é para isso que eu estou aqui. Deus me trouxe para esse altar para isso, para abençoar você.
Olha só o que está escrito em Malaquias. Não bota não, tira o versículo, por favor. Olha aqui para mim. Não tem um livro melhor e mais profundo para falar para você sobre fidelidade, honra. Por favor, entenda uma coisa. O mesmo Deus que transforma a maldição em bênção, quando você é fiel, esse mesmo Deus, ele também transforma a bênção em quê? Em maldição quando você é infiel. Deus é justo. Olha só o que está escrito em Malaquias, coloca para mim, por favor. Se o não ouvirdes, e se não propuserdes no vosso coração dar honra ao meu nome, diz quem? Diz o Senhor dos Exércitos, enviarei sobre vós a maldição e amaldiçoarei as vossas bênçãos. Malaquias 2:2. Olha aqui para mim. Olha o que Deus faz quando a pessoa não honra Ele. Quantas pessoas vocês já viram subir no altar e falar: eu prosperei, eu abri minha empresa, eu venci através da fidelidade, através da honra a Deus, dos meus votos, eu casei. E hoje você olha para essa pessoa e ela já não tem mais empresa, ela não está mais casada, está perdido. Se eu perguntar aqui, todo mundo conhece um assim, que um dia subiu onde? Mas depois que conquistou, parou de honrar. Aí às vezes você não entende o porquê que a pessoa dentro da igreja, conhecendo a palavra, ela conquista e daqui a pouco a pessoa perdeu tudo. Porque o que estabelece as bênçãos na sua vida e o que transforma as maldições em bênção é a sua fidelidade. Quando você não honra a Deus, você pode ter tudo na sua mão, mas você corre um grande risco de perder. Porque Deus é justo. Então você quer arrebentar, você quer ter um casamento que faz a diferença, você quer ser um solteiro de sucesso, quer ser um solteiro feliz, Deus preparar a sua bênção, honre a Deus, não toque no que é de Deus. Tem gente que honra o pai, honra a mãe, honra o marido, honra a esposa, honra o filho, mas deixa Deus por último. Não deixa Deus por último. Vamos inverter esse versículo? Coloca lá novamente para mim, por favor. Olha só. Vamos ler o que está em negrito. Diz o Senhor dos Exércitos: se você honrar a Deus, vamos mudar algumas coisas. Enviarei sobre vós as bênçãos. Pegarei a maldição e transformarei o quê? Em bênçãos. Mas quando você não honra, Deus amaldiçoa as vossas bênçãos. Aquilo que era, que Deus preparou para você, opa, não tem direito. E Deus tem preparado uma bênção para cada um de vocês. Honra Ele. Está aqui o envelope do dízimo. Deus abençoou Obed-Edom em tudo, porque Ele honrou. Honra. Nós vamos quebrar a maldição. Mas se você não dá honra a Deus, não ser fiel a Deus, querer fazer do seu jeito, como que Deus vai abrir as portas? Os demônios que através da fidelidade eles são amarrados, não adianta você jejuar, não adianta você orar, não adianta você dar cabalhota, não adianta. Não adianta você gritar, é fidelidade. Quando você é infiel a Deus, esses espíritos, eles têm acesso. Por isso você não entende o porquê que você recebe hoje e amanhã você está sem nada, ainda está com dívida. Diga: na minha vida isso não vai acontecer não, em nome de Jesus. Diga: eu vou honrar a Deus. Então nós vamos clamar agora, nós vamos clamar agora por você. O envelope está aqui, se você não tem, você vai pegar nesse altar, e a partir de hoje você vai ser dizimista fiel. Fecha os seus olhos, o pastor Tiago vai começar orando pelos dizimistas, e eu vou terminar a oração pelo seu voto.
Feche os olhos. Levante para o céu a sua fidelidade, levante as suas mãos. Meu Pai, em nome de Jesus, nós oramos pelos fiéis da tua casa. Nós oramos por esses que têm honrado o Senhor no altar da terapia do amor. Meu Deus, assim como Obed-Edom, foi abençoado com 3 meses a arca na casa dele, o Senhor honra em tudo. Honra o teu povo que tem temor. Meu Deus, que essa pessoa que hoje decide botar o Senhor em primeiro lugar na vida dela, meu Deus, em tudo honra, protege, guarda, blinda, cerca o teu povo, honra os teus filhos no nome de Jesus. Levanta as mãos bem alto, bem alto. Meu Deus, assim como o profeta Elias, ele profetizou a vida sobre o menino que estava morto, e aquele menino veio, voltou a ter vida. Eu profetizo, meu Pai, vida sobre esse casamento. Eu profetizo, meu Pai, vida sobre esse homem, sobre essa mulher, sobre esse solteiro, sobre essa casa. Eu profetizo, meu Pai, felicidade. Eu profetizo, meu Pai, que tudo aquilo que estava amarrado, a partir de hoje se transforme em uma bênção, sejam desamarrados, que o que é dessa pessoa venha chegar nas mãos dela. Diga: meu Deus, eu creio e eu vou permanecer nesse altar. Estenda as mãos aqui, obreiros, levanta o azeite. Meu Pai, consagra esse azeite, que vamos consagrar os dizimistas. Abençoa, consagra os envelopes que são a arca, representa a arca da aliança. Essa pessoa que vai assumir a fé, a partir de hoje te honrar, aquilo que é maldição, diga, vai se transformar em bênção na minha vida. Diga: está ligado. Amém. Os obreiros vão ungir a ponta do seu dedo e você vai ungir sua cabeça. Eles estão com conta-gota para ter todo o cuidado direitinho. E você que está em casa, coloca para mim a conta da igreja. Você vai agora transferir o seu dízimo, transferir o seu voto. Enquanto o pastor vai cantar essa música, a gente vai abençoar os demais aqui. Agora, por favor, não mande somente a foto do comprovante. Eu quero que você mande também o seu pedido. Eu tenho que orar por você, eu vou orar por você. Por favor, está aí o WhatsApp, a imagem vai permanecer assim até nós consagrarmos aqui o dizimista. E Deus também vai abençoar você que está em casa. Canta aí, pastor Manuel, pode vir todos. Quem não tem envelope do dízimo, pega aqui no altar. Batendo palma, gente. Deus de pactos, que guarda as tuas promessas, que cumpre tua palavra e guia o meu caminho. Deus de pactos, confio em tuas promessas, descanso em tua palavra, por tua batendo palmas, graça estou. Com dízimo ou sem dízimo, aqui. Pastor, não pude trazer o meu dízimo hoje, vem receber a consagração. Deus de pactos, eu vou te honrar. Que guarda as tuas promessas, que cumpre tua palavra e guia o meu caminho. Deus de pactos, confio em tuas promessas, descanso em tua palavra, por tua graça estou. Batendo palmas, gente. Aqui na intimidade, ao abrigo de tua glória, posso estar junto a ti. Ao ver tua santidade, estou maravilhado. Você que está em casa, faça agora a sua fidelidade, mande nesse WhatsApp, está chegando aqui no altar. Deus vai honrar você. Igual ao sair deste santíssimo lugar. Deus de pactos, que guarda as tuas promessas, que cumpre tua palavra e guia o meu caminho. Deus de pactos, confio em tuas promessas, descanso em tua palavra, por tua graça estou aqui. Batendo palma, gente. Deus de pactos, pode recolher, obreiros, que guarda as por tuas favor. Promessas, que cumpre tua palavra e guia o meu caminho. Deus
Deus de pactos, confio em tuas promessas, descanso em tua palavra, por tua graça estou aqui. Mais maquininha do lado de lá, por nosso gentileza. Deus nunca falhou. E as promessas que ele fez. E as promessas que ele fez estão de pé. Estão de pé. Eu sei que o teu nome é já. Determine a vitória. Nesse momento. Neste momento, nesta hora. Pela sua fé. Nosso Deus nunca falhou. E as promessas que ele fez. E as promessas que ele fez estão de pé. Estão de pé. Eu sei que o teu nome é já. Determine a vitória. Nesse momento. Neste momento, nesta hora. Pela sua fé. Estenda as mãos para cá. Isso. Sejam todos os ofertantes e dizimistas abençoados. Diga: eu recebo essa bênção. Em nome de Jesus. Pode sentar, por favor. Olha isso aqui, pessoal. Vem cá. Vem cá. Pode ficar aí. Isso. Tudo bem? Vira um pouquinho para ele. Hã? Hoje tudo bem. Hoje tudo bem. Como é que é seu nome? Érica. Érica, o que aconteceu antes de você quebrar a maldição? Como você vivia? Então, pastor, eu cheguei na igreja com 19 anos. E eu e meu esposo estamos juntos desde os meus 13, e ele tinha 15 para 16. E aos meus 15 anos, nós tivemos a nossa primeira filha. E como a maioria dos relacionamentos, tudo no início era um mar de rosas. E quando eu engravidei, a gente foi morar junto. Então, foram dos meus 15 anos até os meus 19. Então, era muita briga. O meu esposo, ele estava se profissionalizando na profissão dele, que era jogador de futebol. E foi a pior época. Você começou a namorar, já foi morar junto. Isso. Não chegou nem a casar. Não cheguei a casar. Fez errado, né? Foi errado. E aí? Aí, ao invés de da coisa melhorar, a coisa piorou. Piorou, porque ele se profissionalizou, uhum, na profissão dele. Foi para um time lá de São Paulo, uhum, onde ele conheceu ali as drogas, as baladas, bebidas, muitas traições. Então, foi um período que o meu esposo, de segunda a quinta, ele era uma pessoa. Na sexta-feira, ele se transformava. Então, eu vivia muito triste, eu era muito humilhada por ele, eu me sentia muito triste. Você, na verdade, houve traição, né? Muitas traições. Como é que você se sentia dentro de casa, estando em outro estado? Eu não tinha paz. Uhum. Chegava sexta-feira, eu ficava com um conflito dentro de mim. Eu ficava, ai, meu Deus, já chegou sexta-feira. Então, meu esposo fazia de tudo para acontecer alguma briguinha, para ele ter um motivo para sair. Quase todos os finais de semana, ele saía na sexta e só voltava na segunda-feira. Então, ele já tinha voltado para o Rio? Não, isso em São Paulo. São Paulo. Você isso. tinha ido com ele? Eu junto com ele, entendi. A nossa filha. Uhum. E era assim até os meus 19 anos. Dos meus 15 aos 19, que foi antes de conhecer Jesus, foi sofrimento total. Seu fundo de poço, qual foi? Foi quando eu, com a força do meu braço, tentei, uhum, mudar o meu esposo, saindo também. Porque eu queria mostrar para o meu marido que ele não precisava sair sozinho. Ele poderia sair comigo também, porque eu era nova, nós dois éramos jovens, poderíamos sair juntos. Então, quando eu passei a sair, aí veio as agressões físicas, ixi, porque até então eram só agressões verbais. E eu vou dizer uma coisa para o senhor, não sei qual que é pior, porque a agressão física e verbal, para mim, foi a mesma coisa. Esse foi seu fundo de poço? Foi meu fundo de poço. E aí foi quando você chegou na terapia? Isso. Quando eu cheguei na terapia, o pastor que me atendeu... Eu falei minha vida para ele. E ele falou para mim, a senhora quer sofrer mais um pouquinho ou a senhora quer mudar? Eu falei que eu queria mudar. Então, ele disse, a senhora vai fazer tudo que eu orientar a senhora. Uhum. E aí eu obedeci tudo que ele foi falando. E deu certo. Deu certo.
Graças a Deus. Hoje, a maldição foi quebrada, né? A maldição foi quebrada. Havia um cheiro de morte na sua vida, na verdade. Com certeza. A maldição, esse cheiro de morte saiu, a maldição foi quebrada e hoje? Então Jesus transformou o meu esposo. O meu esposo, ele viu a mudança em mim. Aquele ali é ele? É, esse Obreiro é o meu hoje. Esposo. Hoje, como esposo, graças a Deus, ele hoje é uma pessoa totalmente diferente do que quando eu conheci ele. Hoje ele é o marido que eu tanto queria. Uhum. Né? O meu esposo hoje me dá atenção. Nós somos casados, né? Tivemos nosso segundo filho, conquistei a minha loja de roupas. Meu esposo hoje não é mais jogador de futebol, hoje ele é treinador. Uhum. E, para a glória de Deus, Deus tem feito a obra em tudo. É, inclusive, até ele foi campeão mundial pelo Internacional depois que conheceu o Senhor Jesus, né? Então, enquanto ele não servia a Cristo, tudo na vida dele era amarrada. Você não desistiu do seu casamento? Não desisti do meu casamento. E você veio lutar no altar? Eu vim lutar no altar e Deus transformou. Valeu a pena? Valeu muito a pena. Parabéns. Deus abençoe. Bem forte, valeu, gente. Olha que bacana. Olha esse próximo aqui, ó. Vem cá rapidinho. Pode botar o outro um pouquinho mais perto, pastor. Fica aqui, ó. Isso, vira um pouquinho assim para eles. Seu nome? Josinete. Nome do seu esposo? Damião. Qual foi a vida que você levava antes de você conhecer a terapia? Sofrimento, pastor. Eu sofri muito porque ele bebia muito. Ele? Ele. Ele me agredia, não em palavra. Uhum. Agredia muito, ele chegava muito bêbado em casa. Quando eu ia conversar com ele, ele me agredia muito em palavra, muito. Aí eu lutei, tipo assim. Quando ele te agredia, como é que você ficava? Muito triste. É? Chegou a acontecer algo pior que isso no meio de vocês? O que, por exemplo? Traição. Ele te traiu? Sim, senhor. Aí foi seu fundo de poço. Isso, foi meu seu fundo de poço quando eu descobri no zap dele que ele estava me traindo. Como aí você ficou nesse momento? Muito triste, porque eu perguntava para ele, ele falava que não me traía. Uhum. Não me traía e eu... Como todos falam, né? Sim, senhor. Esse foi seu fundo de poço. Sim, senhor. Você conheceu o altar da terapia, quebrou a maldição, porque a sua vida havia também um cheiro de morte, né? Sim, senhor. Porque a Bíblia fala do cheiro de morte para a morte e de vida para a vida. Sim, senhor. Havia um cheiro de morte. Você era casada, mas viúva de um marido vivo. Sim, senhor. Não é isso? Sim, senhor. Depois que você quebrou essa maldição, esse cheiro de morte saiu. Como é que está hoje? Hoje meu marido está transformado. Hoje, tipo assim, ele é meu amigo. Uhum. Hoje a gente somos felizes. Converso com ele, que de primeiro não conversava. Hoje a gente somos uma família abençoada. Você não desistiu do seu casamento? Não, senhor. Valeu a pena ter lutado? Sim, senhor. Deixa ele falar comigo. Tirei a máscara um pouquinho. Está me olhando. Uhum. Hoje é um novo homem. Com certeza. Mudou completamente, né? Eu costumo falar que eu era endemoniado, né? Porque muitas das vezes chegava sexta-feira, a povo brigava no meio da na sexta-feira para sumir de casa, né? A briga já era programada. Programada. Para sexta, sábado e domingo, não dormia em casa, dormia fora. E muitas das vezes ela falava assim, vamos que a gente não casou, a gente se juntou, morava junto, né? E muitas das vezes ela falava, vamos casar. Aí eu falava, não, eu prefiro casar com qualquer outra mulher, menos com você. Você falava isso para ela? Falava isso para ela. Mulher que te aturava? Mulher que me aturava. Mas valeu a pena ela ter lutado? Valeu a pena, valeu a pena. E hoje? Hoje a vida é abençoada. Dá um beijão nela aí, bem forte para Jesus. Olha aí, pessoal. Deixa eu falar com ela. Vai sair desse altar? Não, nunca. Deus abençoe, vá com Amém. Jesus. Deixa eu pegar mais um aqui que nós vamos orar. A maldição, uma vez sendo quebrada, tudo muda. Amém, gente? Tudo o quê? Tudo muda. Vira um pouquinho para cá, assim. Ó. Tudo bem? Sim, senhor. Seu nome? Manuela. Nome do seu esposo? Ayrton. Ayrton. Manuela, sim, conta para mim como é que era o seu passado. Eu era muito triste, né? Porque a gente se conheceu novo. E a gente não era feliz, gente. Eu era vazia porque ele usava droga, ele usou 10 anos de droga. Ele usava droga. Sim, senhor. E eu queria atenção, eu queria carinho, eu queria sair, eu queria respeito. Com isso, eu não confiava nele, eu tinha muito ciúme, eu era muito ciumenta.
Então a gente brigava muito. Ele chegou a usar drogas na sua frente? Sim, sim, senhor. É? Sim, senhor. Como é que uma mulher que é casada com um homem que usa drogas, assim, como é que ela se sente? Ah, ela se sente vazia, ela fica impossibilitada. Eu Impotente. Queria ajudar e eu não posso fazer nada. Sim, é? Eu me senti assim, sim, senhor. Seu fundo de poço, qual foi? Foi como a gente brigava, tinha as agressões verbais também, né? Uhum. Tanto minha quanto dele, né? Que eu queria na força do meu braço. Então, foi quando eu engravidei de gêmeos e eu perdi, eu abortei. Você abortou? Naturalmente, sim, porque teve uma briga, a gente se desentendeu. Então você não abortou, você perdeu. Perdi. Uhum. E ele, a gente brigou por algum motivo. A gente brigava muito, então nessa noite, para mim, foi o fundo de poço. É como ali o senhor falou, o cheiro de morte. Ali você viu que a sua vida não tinha mais jeito. Não, seu marido não tinha mais jeito. Não, senhor. Cheiro de morte, né? Sim, senhor. Era uma esposa de um marido, viúva de um marido vivo. Sim, senhor. Você quebrou essa maldição, tirou esse cheiro de morte, conheceu a terapia. Sim, senhor. Hoje, como é que está? Hoje a gente é feliz, a gente é completo. Aquela atenção, até porque o espírito do amor está na minha vida, ele também me dá atenção. Eu não preciso cobrar, eu ficava cobrando, eu ficava pedindo. Hoje não. Hoje é totalmente diferente. É? A gente é feliz, nós temos 3 filhos, né? Deus restituiu tudo. O sorriso dela. Deixa eu falar com ele, tira a máscara um pouquinho. Deixa eu falar com ele, tudo bem? Sim, senhor, pastor. Aquele homem que usava drogas, perdido, não existe mais. Não, senhor. Hoje está transformado. Transformado, um grande homem de Deus. É, valeu a pena ela ter lutado por você? Sim, senhor. Dá valor a essa mulher, hein? Sim, senhor. Deixa eu falar com ela. Você não desistiu do seu casamento? Não, senhor, não desisti. Enquanto muitos desistem, você lutou? Sim, eu lutei. Então esse altar funciona? Funciona, com certeza. Parabéns, dá um beijão no seu marido, bem forte para Jesus. Obrigado. Fiquem de pé, por favor. Vamos fazer a oração da quebra da maldição e o que aconteceu na vida deles. Diga assim comigo, vai acontecer na minha vida também. Amém, gente? Vai acontecer porque eu creio nisso. Fecha os seus olhos, por gentileza. Fecha os seus olhos, por favor. Coloca para mim a imagem da quebra da maldição. Fecha os seus olhos. Obreiros, pastores, se posicionem, por favor. Tem muitas pessoas aqui que têm carregado em suas vidas um cheiro de morte. Mas hoje você vai sair daqui livre. Tem muitas pessoas que têm carregado aqui uma maldição, mas hoje você vai sair daqui sem ela. Você crê nisso? E você que está em casa também, participa dessa oração em espírito. O mesmo Deus que está aqui, Ele está aí. Fecha seus olhos. Pastor, eu vivo assim, como elas viviam antes. Sou casada, sou viúva de um marido vivo. Eu me sinto solitária. Eu vivo uma solidão. Vem aqui na frente. Se o seu marido estiver aí, melhor ainda. Traz ele com você. Vem aqui na frente. Tem que ser rapidinho, pessoal. Isso. Pastor, eu vivo em meio a muitas pessoas, mas há um espírito me fazendo solitário, solitária. Mesmo vivendo um monte de pessoas, eu vivo na solidão. Vem aqui na frente. Você que já vive solitário, na solidão, desde criança, desde jovem, até hoje você se sente sozinha, sozinho, você não dá certo com ninguém. Vem aqui na frente, nós vamos quebrar essa maldição. Isso. Pastor, eu entrei aqui hoje decidido a me separar. Eu entrei aqui hoje como se fosse a última porta. O meu casamento é como o senhor disse no início, minha vontade é separar, é acabar com tudo hoje. Vem aqui na frente, por favor. Se você está com a sua esposa, dê as costas para ela, ou com a sua namorada, com o seu noivo, dê as mãos, porque é assim, um de costas para o outro, que o diabo quer vocês. Pode ver, toda vez que vocês brigam, é assim que vocês ficam. Vai um dormir para um lado, outro para o outro. Fica como se fosse uma parede no meio de vocês. E quem está sozinho, vira de costa para o altar. Por gentileza. Isso. Quem está sozinho, vira de costa para o altar. Isso. Pastor,
eu tenho sido vítima de muita inveja, como uma jovem que mandou uma mensagem para mim essa semana, no WhatsApp da terapia: pastor, hoje eu não consigo perdoar minha irmã e não consigo perdoar o meu marido, meu ex-marido, porque a minha irmã sempre invejou o meu casamento, meu marido separou de mim e casou com ela. Vem aqui na frente se você se encontra nessa situação. É muita inveja sobre o seu relacionamento. É muita inveja em cima de você. Vem aqui na frente rapidinho. Por favor. Nós vamos ajudar você. Você percebeu ou você percebe que tudo que está acontecendo com você não é normal. Não é normal. Pastor, estou vivendo a mesma coisa que meu pai viveu. A mesma coisa que minha mãe viveu. A mesma coisa. Eu estou indo pelo mesmo caminho. Você carrega uma maldição hereditária. Vem aqui na frente. Não tem como eu trazer todos aqui. Mas se você quer minha ajuda, corre aqui rapidinho. Talvez eu não falei o seu problema, mas você está aqui no fundo do poço. Você perdeu a empresa, você perdeu o comércio, tudo por conta desse problema amoroso. Seu marido te trocou pela funcionária, seu marido foi morar com a funcionária, vocês abriram a empresa juntos, vocês abriram o comércio juntos, e o teu marido largou você e foi viver com a funcionária. Vem aqui. Pastor, não consigo perdoar o meu marido, não consigo perdoar minha esposa. Eu até perdoei de boca a traição, mas dentro de mim dói. Vem aqui na frente. Nós vamos te ajudar. Isso. Quem está sozinho, vira de costa para o altar. Por favor. Os casais virem de costa um para com o outro. Repita comigo assim: Senhor Jesus. Diga: Senhor Jesus, nós acessamos agora o mundo espiritual e que seja revelado no mundo físico a maldição, o espírito que está sobre a minha vida, amorosa e familiar. Diga: meu Deus, revela agora, se existe o mal, revela aqui, agora. Pensa no seu problema, em nome de Jesus. Eu não vou demorar com essa oração. Você está num lugar santo. Você que está em casa, fica em espírito. Os pastores, os obreiros, fiquem atentos. Tem fogo aqui nesse lugar. Pode ser revelada agora a entidade. Pode dar o seu grito agora. Os grilhões da solidão, sai daí, sai daí, em nome de Jesus. Isso, olha ele aí, ó. Olha ele aí, tem mais demônios aí escondido. Pastor, estou aqui pela primeira vez, não fica assustado não. Não é uma oração bonita, porque com os espíritos imundos, nós não tratamos eles com carinho, é com fé, é com revolta, é com autoridade. Solta agora esse casamento. Sai do meio dos dois. Fizeram um trabalho lá na mata fechada. Fizeram um trabalho na encruzilhada. Esse casal é invejado. Esse casal é muito invejado. Sai de lá. Sai de lá agora. Sai de lá agora. Em nome do Senhor Jesus. Olha aí, ó. Olha aí. Segura, Bré. Segura. Manda manifestar o chefe. Isso. Ela veio aqui hoje para se libertar. Ele veio aqui hoje para se libertar. E você vai soltar essa casa. Você vai soltar essa família. Você vai soltar esse casamento. Você vai soltar esse relacionamento. Ó, muitos demônios aí manifestados, obreiros. Mas obreiros e pastores aqui, ó. Muitos demônios. Sai daí, espírito. Acabou. Acabou. Ela carrega um cheiro de morte. Ela carrega um cheiro de morte. Ele carrega um cheiro de morte. Há cheiro de morte para a morte. Quando esse homem deita com ela, ele sente o cheiro da amante, que ele traiu a esposa. Toda vez que ele deita com a esposa dele, ele sente o cheiro da amante. Ele pensa na amante. Manifesta aqui agora. Manifesta aqui agora.
Toda vez que essa mulher se deita com o marido, ela sente o cheiro daquele homem a qual ela traiu o marido, ela sente o cheiro dele. Quando ela tem relação sexual com o marido, na mente dela vem a imagem do amante. Quando ele tem relação com ela, na mente dele vem a imagem daquela mulher, que ele foi pro hotel, que ele traiu a esposa, que ele traiu a família. Manifesta aqui agora, o destruidor de sonhos, o destruidor de sonhos, o espírito que está atuando aí nessa casa. Você está no meio dessa cama, você está no meio dos dois, os dois parece que são dois estranhos dentro de casa, há um esfriamento conjugal, ela se sente solitária, ele se sente solitário, parece que ela está casada com o marido vivo, mas parece que está morto. É uma mulher casada com um homem vivo, mas na verdade ele é morto. Parece que ela está viúva, parece que ela vive sozinha, parece que ela vive com um estranho dentro de casa. Manifesta aí agora, sai dessa vida agora. Ela é invejada pela mãe. A mãe dela, quando essa jovem foi apresentar o namorado para ela, para a mãe dela, essa jovem apresentou o namorado para a família, e a mãe dela olhou para o namorado dela e disse: caramba, minha filha está conseguindo o que eu não consegui. E a própria mãe lançou uma inveja: sai agora, sai daí espírito. Ela é invejada pela irmã, ela é invejada pelo irmão, ela é invejada pelo primo, ela é invejada por alguém da família. Há uma maldição hereditária. Exatamente o que o pai viveu, ela está vivendo. Exatamente o que o pai viveu, ele está vivendo. Exatamente o que a mãe viveu, esse casal está vivendo. Essa moça solteira está vivendo. Pode manifestar agora, pode manifestar. Isso, manifestou alguém, bota de joelho aqui o chefe. Pode manifestar agora, em nome do Senhor Jesus. Isso, pastor Tiago ali, ó, bota ali isso, em nome de Jesus. Esse casal estava pensando em se separar a partir de hoje. A partir de hoje, eles já entraram aqui decidido: se esse lugar que eu ouço falar, se a terapia do amor não funcionar na minha vida, hoje eu largo essa mulher, hoje eu largo esse homem. Sai daí, espírito, sai do meio dos dois. Isso, sai do meio dos dois. Sai do meio dos dois, sai daí agora, sai daí. Estão alimentando você, pombagira, estão alimentando você, a pombagira da estrada. Você quer ver esse homem andando na estrada pela madrugada atrás de mulher? Estão fazendo um trabalho para ele virar um andarilho, ele ficar na rua atrás de mulher, ela ficar na rua atrás de homem. Sai daí, espírito, em nome de Jesus. Diga com fé: meu Deus. Diga com fé: meu Deus, se tem um espírito, revela agora, em nome de Jesus. Faz silêncio, não tenha medo não, por favor, tenha medo não, Deus está aqui, amém gente? Só pensa no seu problema. Manifestou alguém, obreiros, pastores, manda manifestar o chefe, e traz aqui para o meio aqui, ó, perto do púlpito aqui, ó. Isso, por favor. O espírito quer destruir essa família, o espírito quer destruir esse pai, essa mãe. Você está amarrando a vida econômica desse casal, você está amarrando a vida econômica dessa pessoa. Sai daí, sai daí agora. Você está deixando ela doente, ele doente. Ela nunca usou remédio, mas depois dessa traição ela passou a viver à base de remédios. Sai daí, espírito, sai daí. Ele nunca usou cocaína, ele nunca bebeu, mas depois desse problema amoroso, depois dessa decepção amorosa, ele passou a se viciar, ele passou a usar o que não deve, ele passou a ir para lugares que não deve. Pode ser revelado agora. Diga: Senhor Jesus, diga: Senhor Jesus, desce na minha vida, desce na minha casa, e que toda maldição agora vai para o inferno, vai me largar agora. Diga: todo mal, em nome de Jesus. Diga com toda a sua fé, diga: isso, isso. Respira fundo e não volte. Respira fundo, bem devagarzinho. Você que está de costa para o altar, vai tentando virar de frente para o altar.
Não se preocupe se você não conseguir. Um pastor vai te ajudar e nós vamos te libertar. Você que está junto com o seu companheiro, tenta virar de frente. Se você não conseguir, não se preocupe. Conseguiu? Abraça ele. Isso. Abraça ela. Feche os olhos. Você que está em casa também, abraça a sua família. Diga: Senhor Jesus, não existe mais essa maldição. A partir de agora não existe mais. Esse mal foi amarrado. Esse mal foi revelado. E eu saio daqui abençoado. Eu saio daqui livre. A partir de hoje, tudo vai mudar na minha vida. Tudo vai mudar. Entrega agora o seu casamento, a sua vida na mão de Deus. Isso. Você que está em casa também. Isso. Eu abençoo, meu Pai. Em nome de Jesus. E você que crê, diga amém. Bem forte para Ele. Amém. Respira fundo. Diga graças a Deus. Pastor, eu estou bem. Estou me sentindo bem. Pode voltar para o seu lugar. Pastor, mas eu não manifestei. Não necessariamente você precisa manifestar. Você está liberto. Volta para o seu lugar cantando em nome de Jesus. Nosso Isso. Deus não falha. Nosso Deus não falha. Ele é. Ele é onipotente. O nosso Deus está presente. O nosso Deus não batendo falha. Palmas. O nosso Deus. O nosso Deus não falha. O nosso Deus. O nosso Deus não falha. Ele é. Ele é onipotente. O nosso Deus está presente. O nosso Deus não falha. Batendo palmas. Quero falar de um Deus que nunca deixou um servo fiel mendigar o pão. Ele transforma, ressuscita, ele dá vida e dá solução. Batendo palmas, quero gente. Quero falar de um Deus que fez o sol parar. Ele também fez Miriam dançar. Transformou a água em vinho e fez o morto Lázaro ressuscitar. Ajuda ela, pastor Tiago, isso. O nosso Deus não falha. Travou? O nosso Deus não falha. Ele é. Ele é onipotente. O nosso Deus está presente. O nosso Deus não falha. O nosso Deus. Pode deixar aí, obreiro. O nosso Deus não falha. O nosso Deus. O nosso Deus não falha. Ele é onipotente. O nosso Deus está presente. O nosso Deus não falha. Amém, amém. Graças a Deus. Senta um minutinho, por favor. Você já vai levantar. Eu vou ser rápido aqui. Vamos ajudar essa pessoa. A senhora não consegue virar para o altar. Hã? Obrigada, muito arrepio no corpo todo. Tenta virar. Hã? O corpo todo está dormente. Olha os pés dela, não consegue mexer nem os dedos. Ó. Mostra aqui, por favor. Olha só, está o quê? Dormência no corpo todo, enfergada. Como é que está a sua vida amorosa e familiar? Casa, muita briga. A senhora é casada? Sou. Muita briga? É. E a senhora veio aqui hoje para quebrar... Está vindo aqui há quanto tempo? Estava o quê? Afastada. Da... E veio hoje para quebrar essa maldição. É. Nós vamos... Hã? Até no estômago, muita... Mas vocês brigam por quê? Ah, ele que começa as brigas. Vocês vão dormir brigados? Eu não durmo mais com ele. Você nem dorme mais com ele? Olha só, está vendo? São espíritos que fazem isso aqui, pessoal. Se alguém tem dúvida, vem aqui. Hã? A voz dele me irrita. A voz do próprio marido irrita. Você não consegue virar para o altar. Vamos libertar ela, pessoal. Estenda a mão para cá. Seja quebrada agora essa maldição. Eu quebro agora essa maldição. Eu desfaço agora todo o trabalho. Eu desfaço agora todo o mal. Em nome de Jesus, diga... Já está virando, ó. Bem forte para Jesus. Olha aqui. Olha aqui. Não está dormente mais, não? Hã? Hã? É? Fecha os olhos. Todo restinho...
não se afasta mais. O seu casamento tem que estar no altar. Obedeça, mas a partir de agora, através da senhora, Deus vai transformar. A senhora tem que crer. Foi revelado, escuta o pastor, foi revelado que havia uma maldição. E a senhora vai sair daqui hoje sem esse mal. Agora é só a senhora obedecer e usar a fé. É ou não é, pessoal? Estenda a mão para cá. Estenda a mão para cá, pessoal. A senhora vai conversar comigo, no final eu vou atender a senhora. Meu Deus, eu abençoo, meu Pai, esse casamento. Vai ali e toca no altar. Entrega o seu casamento para Deus. Vai lá, a senhora está abençoada. Bem forte para Jesus. Bem forte. Amém. Amém. Presta atenção numa coisa, pessoal. Eu vou libertar essas pessoas aqui agora. Mas, por favor, você pode ficar de pé mais uma vez? Pode? Por gentileza, eu vou ser rápido. Por favor. Existe pessoas que estão presas em grilhões da solidão. Olha lá. Olha lá. Existe, liberta ele, pastor. Existe pessoas que estão presas em solidão. Existe pessoas que vivem sozinha. O diabo está amarrando a vida dela, o diabo está prendendo ela, o diabo não deixa ela ser feliz. Existe esposa que ela é casada de um marido vivo, mas ela é viúva de um marido o quê? Vivo. Ele não procura ela, ele não toca nela. Tem pessoas que vivem no meio da multidão, mas vivem com os grilhões da solidão no meio dela. Mesmo no meio de uma multidão, o diabo trabalha para ela se sentir sozinha, sozinho. Pastor, eu não vivo assim. Tudo que o diabo quer é entrar na sua casa com a solidão, com esses grilhões e amarrar a sua vida. Diga, está amarrado, gente. Diga com fé, está amarrado. Eu quero fazer um propósito com você. Nós vamos queimar esse demônio agora. Eu vou dar para você uma folha como essa. Ela vai estar dentro do envelope. Olha só esse versículo. Coloca para mim Salmos 68. Olha só. Deus faz que o solitário vive em quê? Olha o que Deus faz. Deus pega o solitário e faz ele ter família. Você que é solteiro, você vai ter família. Amém? Você que tem um sonho, você vai ter família. Liberta aqueles que estão presos em grilhões. Deus vai libertar você. Amém, gente? Deus vai te libertar. Mas os rebeldes, aqueles que não creem, habitam em terra seca. Aqueles que não creem, vivem assim, terra seca, a vida amarrada. É assim que o diabo quer você. Mas diga comigo, não. Diga com fé, comigo, não. Semana que vem, eu vou orar por você, para que Deus possa te livrar desses grilhões. Qual tem sido os grilhões de problemas, de solidão que tem agido na sua vida? Pastor, o meu casamento é uma bênção, não há esse problema. Então você vai fazer pedindo a Deus a proteção para a sua vida. Você vai fazer pedindo a Deus a proteção para a sua casa, para que esse mal não entre na sua casa. Você vê que tem marido que prefere ficar mais tempo no trabalho do que com a esposa. Existe a esposa que quer que o marido fique bastante tempo na rua e que ele não chegue em casa, e quando chega trata mal. São os grilhões da solidão. Tem solteiro que não consegue ser feliz com ninguém. Você vai escrever nessa folha. Semana que vem você vai entregar essa folha na minha mão. E dentro do envelope você vai preparar uma oferta. Você que está em casa, pega uma folha branca, escreve o seu pedido e ora a semana toda. Semana que vem você vai mandar para mim pelo WhatsApp, que eu vou colocar para você semana que vem. E a oferta do seu voto, você vai fazer na hora a transferência. Mas esse mal que está fazendo você sofrer, diga, ele vai ter que sair. Em nome de quem? Você vai chegar aqui semana que vem, você vai tirar do envelope essa folha. E essa folha com o seu pedido é a folha que eu vou fazer a oração da transformação. A oração da transformação que eu vou fazer vai ser com essa folha. Deus vai transformar essa solidão, essa tristeza, esse problema em muita alegria. Quando você chegar aqui, que eu pedi o envelope, você tira essa folha, segura com você, e o envelope você vai colocar na sacola com o seu voto. Eu não sei qual vai ser o seu voto, mas uma coisa eu te digo, você tem que crer no altar, porque os diabos não estão, os demônios não estão brincando. Olha lá, olha rindo. Ó. Eu poderia ir ali e falar com ele, mas não, você tem que ouvir a palavra do homem de Deus.
Você não tem que ouvir a voz do diabo, você tem que ouvir a voz do homem, porque se você não crê que eu sou homem de Deus, não adianta eu querer botar o diabo para falar. Você tem que vir para o altar crendo que eu sou homem, o quê? De Deus, e o milagre vai acontecer, você vai ser abençoado. Eu não sei qual é a oferta que você vai preparar, mas semana que vem você vai trazer esses grilhões, esses problemas escritos nesse papel, e quando eu fizer a oração da transformação e derramar o suco de uva, o vinho na talha, sua vida vai ser transformada. Leva lá, obreiros, por favor. Eu não sei qual vai ser sua oferta, mas faça com fé. Canta aí, pastor Manoel, por favor. Remove a minha pedra, me chama pelo nome. Muda. Muda minha história. Recebe aí. Faça com fé, gente. Faça com muita fé. Transforma minha vida. E faça. Faz o milagre, me toca nesta hora, me chama para fora, ressuscita-me. Lá em cima, quem falta pegar, levanta a mão para os obreiros, para os pastores. A força que há isso. Em mim, tu és o Filho de Deus. Creia somente que Deus vai te honrar. Senhor de tudo em mim, já ouvi. A tua voz me chamando pra viver uma história de poder. Remove a minha pedra, me chama pelo nome, muda minha história, ressuscita os Amém. Meus sonhos. Mais alguém? Amém. Isso, estenda esse envelope pra cá. Você crê? Crê ou não crê? Estenda para cá. Você que está em casa, estenda suas mãos, por favor. Diga, meu Deus, eu não aceito a solidão, os grilhões do mal amarrando a minha vida, os meus caminhos. Diga, eu não aceito. Eu vou subir nesse altar e vou contar o meu testemunho para a honra e glória do Senhor Jesus. Diga, graças a Deus. Que dia que você vai trazer? Quinta-feira, outra coisa que você vai trazer quinta-feira que vem, não senta não que a gente já vai amarrar esse demônio. Outra coisa, você vai me trazer uma rosa vermelha. Você consegue trazer uma rosa vermelha? Assim, ó, cadê? Tem uma rosa aí? Cadê a minha rosa? Tiraram aqui do púlpito minha rosa. Pega a rosa para mim, por favor. Você vai me trazer uma rosa vermelha. A Bíblia fala que Jesus é a rosa de quê? De Sarom. Jesus é a rosa de Sarom. Coloca para mim o versículo, está aqui, ó. Você vai trazer uma rosa, não é artificial não, uma rosa mesmo. É caro, pessoal? Não, não é caro não. Você que está assistindo em casa, prepara uma rosa, eu vou também abençoar você. Olha só esse versículo, eu, com letra o quê? Deus, olha só, eu sou a rosa de Sarom, o lírio dos vales. A rosa representa alegria, representa vida, casamento. Quando você olha um trabalho de macumba na rua, você logo já imagina, esse trabalho foi feito para vida amorosa. O diabo, ele usa a rosa para amarrar, mas Deus diz, eu sou a rosa de Sarom para dar vida. A Bíblia fala que há cheiro da morte para a morte, mas há cheiro da vida para a vida. Na entrada, semana que vem, pega para mim, pastor, por favor. Consegue pegar? Calma para não quebrar, devagarzinho, vem cá, nós vamos consagrar a mirra, eu quero pedir a sua ajuda, para nós consagrarmos agora. Semana que vem nas entradas, nós vamos aspergir sobre a rosa mirra. Não deixa de trazer uma rosa, é barato, pessoal. Você compra uma rosa por R$2, R$3, pastor, não tem condições, então passa num jardim, pede lá autorização e tira uma rosa do jardim, mas não chega aqui sem essa rosa. Você está rindo, né? Não chega aqui sem essa rosa, não assista essa reunião semana que vem sem essa rosa. Quando eu aspergi a mirra, que vai representar o cheiro de Jesus, o cheiro da vida, na hora da oração, da quebra da maldição, você vai cheirar a rosa. Se tem um espírito colocando o cheiro da morte, destruindo, ele vai ser amarrado. Amém, gente?
Em nome de Jesus. Estenda a mão para cá. Traz esse aqui também, pastor, por favor. Estenda a mão para cá. Isso. Meu Deus, consagra mirra, meu Pai. Que essa essência, esse perfume, sendo aspergido na rosa, semana que vem, que venha representar o cheiro da vida. Nós consagramos, meu Pai, e abençoamos. Diga, meu Deus, eu estarei aqui com a minha rosa, e a minha casa, a minha vida, não terá o cheiro da morte, terá o cheiro de vida, de felicidade, em nome de Jesus. Amém? Olha só isso aqui. Olha só isso aqui. Olha isso aqui. Vira de costa para lá. De frente para mim aqui. Diga joelho. Quero você de joelho. De joelho. Isso. Quem, tira aqui a máscara dela, por favor. Tira aqui. Olha só. Quem é você? Sou caveira. Hã? Eu sou caveira. É você que coloca o cheiro de morte no casamento? Hã? Quero... Cheiro de morte é você? Eu quero matar ela! Como é que você faz no casamento de uma pessoa? Hum? Esfrio, esfrio, traição. Que mais? Um virando de costa pro outro. Que mais? Que mais? Mentiras. Você não gosta de casamento, não? Casamento pra quê? Pra que casar? Casamento tudo fachada. É fachada? Muitos são. É? É. Quando o marido deita com a esposa, que sente um cheiro estranho, que cheiro é esse? Que cheiro é esse? Cheiro de podre, de morte. Cheiro de quê? Podre, morte. Quem bota esse cheiro? Eu! Pra quê? Qual a sua intenção? Separar, matar, destruir. Diga, tá amarrado, gente. E a vida do solteiro, como é que você age? Hum? Como é que você age? Ai, solteiro fica com trauma. É? São traídos. Na solidão? Outros mudam de sexo. Como é que é isso? Repete aqui, como é que é? Mudam de sexo. Quem bota isso na cabeça dele? Ah, eu? Ué, quem pode ser? Se você crer semana que vem, nunca mais esse mal vai agir na sua vida. Como é que está a vida dela? Ela é casada? É? Como é que está a vida dela? Como é que está? Hã? O casamento dela, como é que está? Mais ou menos, o marido dela não liga muito para ela, não. O marido o quê? Não liga muito para ela, fala que não gosta mais dela. Como é que você deixa ela nesse momento? Procura ela. Ele não procura ela, não? Não, só vive cansado. O casamento dela não tem diálogo. Olha aí, ó. Você, marido, que na hora que sua esposa te procura para ter relação sexual, você se sente cansado. Olha aqui, ó. Você se sente cansaço. Aí você fala para ela, amor, trabalhei muito, tô cansado. E a sua esposa fica lá, triste. É um espírito, ó. Você nem se esforça um pouquinho. É uma maldição. Mas essa maldição vai sair do casamento dela e vai sair da sua vida. Amém? Olha só como isso aqui vai ser forte. Aspija aqui esse perfume sagrado, a mirra. É isso aqui que vai acontecer, ó. Olha só. Aspira aqui. Ó. Perfume gostoso. Estenda a mão para cá. Meu Deus, consagra essa rosa. Em nome do Senhor Jesus. Quando esse demônio que está manifestado encostar essa rosa sobre meu pai, essa pessoa, quando esse cheiro entrar dentro dessa mulher, esse demônio vai gemer, porque a vida vai entrar e a morte vai sair. Não, não, isso não, não! Bem forte para Jesus. Dá a mãozinha. Acabou. Ó, ó, a partir de hoje, olha aqui, pastor, olha aqui, calma, é o cheiro da rosa ainda, ó. Olha só, segura ai, o corpo dela, segura, ai, segura, ai, não, segura. Não, eu não vou sair, não. Eu quero levar traz ela. Traz o corpo dela aqui, traz o corpo dela aqui. Eu quero levar ela, traz o corpo levar. Dela aqui, para o corpo dela aí, para o corpo dela mas aí. Mas esse Deus não deixa, esse Deus
não deixa, porque ela é escolhida. Todo esse povo aqui, todo esse povo aqui é escolhido. Amém, gente? A vida desse povo vai mudar. Esse propósito da rosa é para te queimar, diabo. Não! É para te queimar. Para o corpo dela aqui, sem machucar ela. Sem machucar ela. Você vai cheirar essa rosa. É uma ordem que eu estou te dando. Você vai para o inferno sem machucar ela. Você vai dar o seu grito de derrota e vai para o inferno sem machucar a moça, sem derrubar ela no chão. Você vai cair de joelho. Se esse propósito da mirra aspergida na rosa, o cheiro da vida é para abençoar esse povo, você vai cair de joelho e vai para o inferno. Sem machucar a moça. Dá o seu grito e cai de joelho e vai para o inferno. Bem forte para Jesus. Dá a mãozinha. Dá a mão. Como é que você está agora? Está leve? Bate o pezinho. Como é que é? Eu já cheguei aqui oprimida com muito peso dentro. Mas está leve agora. A partir de hoje você vai ter vida. Amém? Vai ou não vai, gente? Ó, semana que vem você vai me trazer uma rosa. Seu casamento a partir de hoje vai ser uma bênção. Seu marido vai te procurar, não vai estar mais cansado. Amém? Hoje você vai ter uma lua de mel hoje. Você crê? Olha o sorriso dela. Seja abençoado em nome de Jesus. Amém. Estenda a mão para cá, por favor. Liberta ela, pastor, por favor. Isso, toma aqui, pastor Tiago. O que você vai trazer semana que vem? É difícil? Estenda a mão para cá. Diga, Senhor Jesus, pode me esperar nesse altar, porque eu vou passar teu cheiro da vida. Nenhum mal vai permanecer na minha vida, na minha casa. Em nome de Jesus, diga amém. Pastor, eu vou trazer 10 rosas para o meu irmão, para minha irmã. Não, ele tem que vir com você e trazer a rosa dele. Senão não vai funcionar. Aí semana que vem eu vou dizer para você o que você vai fazer com a rosa que vai abençoar a sua casa. Faltou o que para libertar essa moça? Faltou o que para libertar ela? Liberta ela, obreira. Liberta ela, isso. Em nome de Jesus, diga graças a Deus. Senta um minutinho, por favor. Isso. Vem cá, minha esposa, cadê ela? Pega o microfone, amor. Vamos fazer a palestra. Canta aí, Manuel, por gentileza. Isso. Solidão nunca mais. Não, não, nunca mais. Hoje eu tenho. Hoje eu tenho Jesus no meu coração. Olha, amém. Antes de eu fazer a palestra, posso pedir uma coisa a você? Pode mesmo? Sim ou não? Olha a foto dessa jovem. Olha a foto dessa jovem. Coloca o braço dela aí. Olha só. Todo cortado. Todo cortado. Bota outra foto. Olha a gilete. Olha lá. Bota a cartinha dela. Isso aí, pode deixar essa foto. O pastor Tiago, ele está indo em algumas igrejas no estado do Rio de Janeiro, porque em meio a essa pandemia, os alunos das escolas não estão tendo aulas, estão entrando em depressão. Então, o que o Grupo Jovem está fazendo? Está levando os alunos até a igreja, claro, com todo cuidado, distanciamento, e o pastor Tiago está indo com a esposa fazer a palestra Namoro Blindado. E essa jovem participou da última palestra. Olha o que ela escreveu. Ó. Por que quando eu me corto, eu me alivio, mas depois eu vejo que não deu solução? Olha só. Mas graças a Deus, ela recebeu um livro Namoro Blindado. Através desse livro que fala sobre mutilação, fala sobre relacionamento, fala sobre solidão, decepção, depressão. Muitos jovens estão sendo alcançados. Eu queria que você me ajudasse, porque o pastor Tiago agora, domingo, né, pastor Tiago? Vai em Niterói, né? Domingo agora ele vai em Niterói e vai ter mais ou menos uns 700 alunos que o FJU conhece eles, são colegas de escola, vai levar eles. E a gente quer presenteá-los com um livro desse. O FJU de lá de Niterói já até comunicou ao pastor que tem um monte de jovem tentando se suicidar. Você viu a reportagem hoje pela manhã? Um jovem
viu um vídeo na internet, foi no banheiro e inalou o desodorante e morreu. Olha como é que estão os jovens hoje. Mas através da sua oferta, Deus vai alcançá-los. Amém? Eu tenho pessoas aqui, ó, que pode ajudar com 10 livros para a gente alcançar esses alunos. Semana que vem eu vou mostrar a foto para vocês. Custa R$10 cada livro. Custa R$10. Põe essa cola vermelha, por favor, obreiros. Por gentileza. E você que está em casa, você também pode ajudar. Cada oferta que você der para ajudar nesse livro, nesse trabalho da palestra Namoro Blindado, cada jovem que for alcançado, Deus vai abençoar você. Porque a Bíblia fala sobre a fé do generoso. Deus o livra, Deus o guarda do dia mau. Deus vai guardar todos vocês que vão ajudar. Amém, gente? Em nome de Jesus. Pastor, eu não posso doar 10 livros. Tem gente que pode. Dá com alegria. Você está dando para ajudar essas pessoas. Você está dando para salvar almas. E nós vamos prestar conta com vocês com as fotos semana que vem, tá, pastor Tiago? Por favor, aí vê os jovens que vão estar lá, que estão se mutilando. Tira a foto também para a gente mostrar para eles. Mas Deus não vai deixar faltar o pão na sua mesa. Quem crê nisso? Pastor, não posso ajudar com 10 livros. Mas eu queria que tivesse uma pessoa aqui para ajudar com os 700 livros. Que vai ter em média 700 jovens lá, 700 alunos. Mas um dia vai ter uma pessoa aqui que vai falar, deixa comigo. Quem vai ser essa pessoa? Estenda a mão para cá então, deixa eu te abençoar. Eu creio e abençoo a todos, meu Pai, aqui e em casa. Levanta um empresário que possa doar, meu Pai. O Senhor abençoa a empresa dele, o comércio, e ele abençoa o teu altar. Então abençoa. Em nome de Jesus, diga amém. Custa R$10 cada livro. Sai do seu lugar, vem aqui, coloca na sacola e avisa os pastores quantos livros você vai doar. E quem chegou atrasado, está trazendo dízimo ou voto, pode pôr na sacola aqui também. Você que está em casa, coloca o número da conta da igreja. Isso, você pode ajudar também com esse trabalho. Por favor, só mandar agora o seu comprovante da doação para este WhatsApp. Canta aí, pastor Manuel, por gentileza. Você é um espelho que reflete a imagem do Senhor. Não chore se o mundo ainda não notou. Já é o bastante Deus reconhecer o seu valor. Você é precioso, mais raro que o ouro puro de Ofir. Se você desistiu, Deus não vai desistir. Se você vai ajudar no cartão de crédito, de débito, Deus vai abençoar sua conta bancária. Isso, vem aqui, entra nessa fila aqui, a fila da bênção. Quem chegou atrasado, está trazendo um dízimo ou voto, pode pôr aqui também, na sacola. Ainda não notou, já é o bastante Deus reconhecer o seu valor. Você é precioso, mais raro que o ouro puro de Ofir. Batendo palmas. Se você desistiu, você que está em casa, ajuda também nesse trabalho. Para te levantar, para alcançar esses jovens. Coloca a foto aí do lado da conta da igreja. A foto da jovem se mutilando. Coloca aí. O pecado não consegue esconder a marca de Jesus que existe em você. O que você fez ou deixou de fazer não mudou o início. Avisa os pastores quantos livros são. Sua raridade não está. Isso, vá passando as fotos. Que você possui, muitos alunos vão ser alcançados. Em nome de Jesus. O mistério de Deus com você. Você é o espelho. Você é o espelho. Cante com fé, gente. A imagem do Senhor. Não chore se o mundo ainda não notou. Já é o bastante Deus reconhecer o seu valor. Você é precioso, mais raro que o ouro puro de Ofir. Se você desistiu, Deus não vai desistir. Ele está aqui para te levantar se o mundo te fizer cair. Amém. Mais alguém? Mais alguém pode ajudar? Inclusive você que está em casa, você não devolveu o seu dízimo, o seu voto, você pode agora também transferir para uma dessas contas e mandar. Vai chegar aqui, ó. Está aqui o celular. Vai chegar aqui no altar, é Deus te abençoando. É ou não é, pessoal? Quem ajudou? Quem se tivesse daria? Eu creio. Estenda a mão para cá, por favor. Isso. Meu Deus, que não falte nada para essas pessoas que ajudaram. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Digam um amém. Graças a Deus. Pode sentar. Isso. Por favor. Isso.
Ainda falta algumas pessoas? Então canta aí, pastor Manoel, mais um refrão, rapidinho. Canta aí, falta mais algumas pessoas zoarem aqui. Já isso. Deu tudo certo, em nome de Jesus. Já deu. Já deu tudo certo. Amém. A gente pode fazer o seguinte, coloca para mim o vídeo é a continuação da série que nós estamos assistindo, que está ajudando muitos casais. Coloca para mim, por favor. O que significa isso? Talvez quisesse jantar com a minha esposa. Olha, eu vou ser bem clara sobre uma coisa. Eu não amo mais você. Tudo. Eu não vou continuar a fazer isso. Eu tentei e não há mais nada. Não vale a pena. Eu entendo, filho. Mas está no meio do caminho e foi a parte mais difícil para nós também. Mas pelo menos havia uma esperança. Ela não me dá nada. Houve um ponto em que também não tínhamos. Nosso casamento deveria ter acabado. Não pode se basear no que sente no momento. Não resta dúvida de que ela viu você tentar. Não, ela não liga, pai. Não significa nada para ela. Pai, eu tentei. Está de folga amanhã? Sim, por quê? Eu vou visitá-lo. Podemos conversar. Pai, não precisa fazer isso. Eu quero, filho. Gostaria de ir. Está bem. O que eu faça? Não? Não. Pai, o problema não é esse. Você me perguntou como alguém pode demonstrar o amor o tempo todo quando é sempre rejeitado. A resposta é: não pode amá-la, porque não pode dar a ela o que não tem. Eu só pude amar sua mãe de verdade quando entendi o que era realmente o amor. Eu não terei nenhuma recompensa por isso. Agora tomei a decisão de amar sua mãe, ela merecendo ou não. Filho,
Deus o ama mesmo que você não mereça. Mesmo que o tenha rejeitado. Cuspido na cara dele. Deus mandou Jesus para morrer na cruz e ser punido pelos seus pecados. Porque ele ama você. A cruz era revoltante para mim até eu me dar conta. Mas aí... Jesus Cristo mudou a minha vida. Foi quando eu comecei a amar sua mãe de verdade. Filho, não posso resolver por você. Isso é entre você e o Senhor. Mas eu te amo demais para não dizer a verdade. Não vê que você precisa dele? Não vê que você precisa do perdão dele? Vejo. Vai confiar sua vida a ele? Você vai entender isso agora. A Bíblia fala o seguinte, olha só. Irai-vos e não o quê? Não pequeis. Não se põe o sol sobre a vossa ira. Volta aqui para mim, eu já vou continuar lendo. Você vê, aquela mulher guardou uma mágoa, um problema lá atrás, ela estava trazendo até os dias de hoje. Não é pecado, não é erro, não é errado você se irar. O problema é você guardar, por conta dessa ira, guardar algo aonde? No seu coração. Tem pessoas que o problema acontece sábado, 9 horas da manhã. Se desentenderam. Passa o sábado, passa o domingo, passa a segunda, passa a terça, e ela está remoendo, ele está remoendo aquele problema que aconteceu sábado, porque guardou onde? E isso traz, amor, isso traz sofrimento para o relacionamento. O casal não consegue viver bem, ainda que eles se combinam em algumas coisas, porque nem todo mundo combina 100%. Mas isso, essa mágoa, esse ressentimento que ela guardou por conta daquela ira, ou ele guardou, acaba destruindo o relacionamento. É verdade. Boa noite, gente. Se você ficar fazendo mais questão de guardar algo que aconteceu de ruim do que você resolver o problema, esse é pôr o sol sobre a sua ira. Você faz daquilo ali se tornar um problema grande e se tornar uma mágoa dentro de você. Porque é assim que nasce uma mágoa, de uma coisinha que foi dita lá atrás, mal resolvida, e você fez daquele negócio ali algo extraordinário. Você colocou aquilo dentro de você e faz questão de alimentar, né? Tem casal que, enquanto ela não ouvir aquela palavra, não, ele tem que falar isso para mim. Enquanto ele não falar isso para mim, eu não vou desculpar ele. E ela fica fazendo questão de guardar aquilo ali. Só que ninguém é adivinho, né? Você vê que a pessoa, ela se ira. Até Jesus se irou. Jesus pegou o chicote, saiu dando chicotada para tudo quanto é lado, quebrando tudo, porque fizeram da casa dele um mercado. Até Jesus se irou, mas ele não guardou. Por isso a palavra diz, volta lá o versículo, irai-vos e não pequeis. Não se põe o sol sobre a vossa ira. Então o problema não é você se irar, o problema é o sol se pôr e você não botar aquilo o quê? Para fora. Nem deis lugar ao diabo. E tem muitas pessoas, amor, dando lugar ao diabo por conta daquilo que ela guarda no seu coração. Porque nessa hora ele fica soprando, tá vendo?
Ele não te considera. Tá vendo? Não te respeitou. Ele sabe que você não gosta disso. Ele sabe, vai alimentando aquilo em você e você vai dando razão. É mesmo. Sabe que eu não gosto disso, sabe que eu não tolero isso, já falei que não é legal e agora tá assim, tá assim, tá assim. E vai alimentando aquilo ali, vai dando lugar ao diabo. Porque ele vai soprando e você vai dando espaço. Não, é verdade, é, ele fez isso comigo mesmo. Não, eu não posso perdoar, não, porque isso é injusto, já conversamos sobre isso. E ela não quer resolver, ela quer fazer questão de alimentar. Aí, às vezes, chama até para conversar, não, vamos conversar. Não, não quero conversar mais, não quero, você já me machucou, já me magoou. E assim ela vai alimentando aquilo ali, ela vai sustentando aquilo ali. E o diabo vai ganhando lugar. Você sabe que uma mulher magoada, ela não sorri para o marido. Uma mulher magoada, ela trata o marido mal. Uma mulher magoada, ela não tem ânimo para fazer nada. Aí sabe o que o diabo faz? Aí o marido sai para trabalhar, aí o diabo pega uma mulher bonita, sorridente, e coloca ela no caminho dele para tratar ele bem. Assim também o homem, quando é magoado, guarda rancor, começa a destratar a esposa, o diabo também causa a mesma situação. Então, a mágoa, você vai ler junto comigo, olha só, a mágoa pode trazer consequências, o quê? Físicas, emocionais e espirituais. Olha o que a mágoa, amor, é capaz de fazer com uma pessoa. Traz consequências físicas, emocionais e espirituais. Quantos maridos, você liga a televisão hoje, você vê. Matou por quê? Porque eu fiquei com raiva. Porque ela fez isso comigo. Você matou ele por quê? Eu estava com mágoa. Você fez... Estava com mágoa. Olha o que a mágoa faz. Ela traz consequências físicas e emocionais. A pessoa fica depressiva, a pessoa fica para baixo, vive à base de remédio. Traz problemas cardíacos, traz problemas emocionais, traz instabilidade, aí a pessoa tem que começar a se tratar com remédios, mas tudo aquilo originou pela mágoa que ela guardou. Tem pessoas que ela guarda tanta coisa dentro dela, não fala nada, fica fingindo que está tudo bem, que ela acorda com o corpo todo roxo, todo manchado, parece que ela apanhou. A pessoa magoada, a pessoa que guarda o ódio, guarda a raiva, ela pode estar parada. Como é que fica o coração dela? Só te faz mal. Às vezes o problema aconteceu lá atrás e você faz questão de anotar no caderninho. Não vou anotar porque vou lembrar ele disso aqui. Eu vou lembrar ela disso aqui. Então o problema não é você ter um momento de ira, um momento de uma discussão. Esse não é o problema. O problema é você guardar aquilo ali e usar aquilo ali depois para atingir sua esposa, para atingir o seu marido. Imagine se Jesus ficasse magoado com você. Você vem até o altar, Senhor, me perdoe, fala comigo não. Senhor, eu te amo. Não te amo, não. Quero falar com você hoje, não. Jesus faz isso? Hã? Não. E é uma regra, é bíblico. Você tem que dar o quê? O perdão. As regras que Deus estabelece é para o nosso bem, não é para o nosso mal. É para o nosso bem. Quem está entendendo, pastor? Olha só, mesmo sendo compatíveis, pode haver discordância de ideias entre o casal. O casal, a pessoa pode nascer gêmeos, dentro da placenta, gêmeos, igualzinhos, mas em alguma coisa vão ser diferentes, não é 100% igual. Ninguém é 100% igual. Então, imagina duas criações diferentes, dois jeitos diferentes, dois gostos diferentes, convivendo dentro da mesma casa. É muita coisa para lidar. Então, vai ter conflitos, não tem jeito. Quando você convive muito tempo, pode não ser seu esposo, sua esposa, mas qualquer pessoa que você convive muito tempo preso no lugar, ou você tenha convivência diária, até com pessoas do seu trabalho, não dá para ser 100%. Tem hora que um está mais chato que o outro, tem hora que um está mais implicante que o outro. E se você não souber relevar, dá problema.
mas às vezes releva muita coisa no trabalho de pessoas desconhecidas, você entende, compreende, mas dentro de casa não releva. Faz questão de acender o estopim e tacar fogo no negócio todo, né? E traz um problema para você, porque vai dormir os dois chateados, os dois aborrecidos, e vai alimentando aquilo ali, vai levando, vai só acumulando com o que aconteceu semana passada, semana retrasada, no outro mês, e vai só juntando, porque a pessoa ela faz questão de guardar aquilo tudo. E isso vai trazendo todos os males que ela pode carregar. Olha o que a mágoa faz. Ó, a mágoa é um destruidor de quê? É um destruidor de relacionamento. A mágoa faz você entrar no namoro, ficar magoada, magoado, acaba o namoro, destrói um relacionamento que podia ser lindo. Destrói um casamento que tem tudo para dar certo. Ah, mas eu não consigo. Com Jesus você consegue. Cada semana você vem aqui e ouve uma direção, uma palavra. Talvez eu possa estar falando para uma pessoa, mas se você colocar em prática, você vai ser salvo, vai salvar o seu casamento, você vai ser feliz. Amém, gente? Eu quero falar mais uma coisa e orar por você. Fique de pé, por favor. Fique de pé. Olha só. Pastor, como resolver isso? Isso é questão de decisão. Ah, não, estou esperando o meu marido melhorar, estou esperando minha esposa melhorar, depois eu perdoo ele. Ele falou algo que eu não gostei, ela falou algo que eu não gostei, eu vou perdoar ele amanhã, vou perdoar ela depois. Cuidado com isso, porque tem esposa que faz isso, fica sem falar com ele um, dois, três dias. Não, amanhã eu perdoo ele. Às vezes ela dormia na casa da mãe, às vezes dormindo no quarto com o filho, achando que... Você já viu a pessoa? Imagina um copo com veneno. Imagina um copo com o quê? Com veneno. Você beber do veneno pensando na outra pessoa que vai morrer. Quem vai morrer? Assim é a pessoa que guarda dentro dela uma mágoa. Ela está bebendo do veneno. Quem vai se prejudicar, quem vai se dar mal é você. Você não vai conseguir ter paz. Que quanto mais faz questão de guardar essa mágoa, é mais veneno que você está ingerindo, é mais coisas ruins, porque uma pessoa magoada, ela não consegue nem olhar a pessoa, porque tudo que fizer lembrar a pessoa, ela pode estar no melhor dia dela. Falou no nome da pessoa, pronto. Acabou o dia, azedou tudo. Por quê? Ela vai guardando aquele veneno. Aí já começa a falar do que a pessoa fez, deixou de fazer com ela, e ela vai fazendo aquela questão. Então, ou seja, você se envenenando e achando que você está fazendo mal a outra pessoa. Uhum. Fala assim, não, já estou prevenindo o fulano de quem ele é. Você não está prevenindo, você está se envenenando. E isso vai te trazendo um mal terrível, que abala teu físico, teu espiritual, teu emocional, ao ponto de você não se reconhecer. Olha só, leia isso alto comigo para nós orarmos. Olha só. Decida, vai aparecer para você. Lê alto isso aí. Decida não guardar mágoa. É uma decisão. E isso você tem que fazer hoje. Você entrou aqui talvez brigado com seu esposo, ou você que está me assistindo em casa, você está brigado. Talvez você está aí chateado, não quer nem abraçar, não quer nem segurar na mão. Ela veio aqui na frente orar sozinha, ele veio orar sozinho. Os dois têm que lutar juntos. Ah, mas aconteceu um problema, aconteceu, vamos olhar para frente, esquece aquilo ali, vamos juntos vencer. A mesma coisa o solteiro que não se perdoa, fica se condenando, se julgando, confia em Deus. O tempo de Deus, olha só, o tempo de Deus se chama hoje, é agora. O tempo de Deus se chama hoje. Se ela não tomar uma decisão agora de limpar o interior dela, de se limpar, você pode fazer o que for, não vai dar certo. É porque a pessoa que ela está magoada, ela sabe que ela tem que abrir mão disso.
Mas se ela fica prolongando, não, depois eu resolvo. Não, quando Deus me tocar, né? Não, é no tempo de Deus. A pessoa que não usa isso, né? No tempo de Deus. O tempo de Deus é agora, é você que decide perdoar. Porque o único prejudicado nisso tudo é você. Não tem outro. Deus não está sendo prejudicado, ele está sendo impedido de te ajudar. Mas o prejudicado é você, porque você fica fazendo questão de colocar essa desculpa. Não, quando Deus quiser, não, Deus quer. Porque o que ele mais deseja é te fazer feliz. O que ele mais quer é que teu relacionamento dê certo. Uhum. Ele não quer que você viva sofrendo, não quer que você viva um relacionamento frustrado. Ele quer resolver esse problema. Aí perguntaram para o mestre assim, Senhor, temos que perdoar quantas vezes? 7 vezes? Ele não 7, mas quantas? 70 vezes 7. Aí os discípulos falaram assim, então dá força para a gente. Dá-nos força. Que é uma luta. Não há ninguém perfeito. Sempre vai haver momentos difíceis. Quem aqui, quem é casado? E você diz assim, pastor, eu vivo um mar de rosa, nunca discuti com meu companheiro. Tem alguém? Ó. Nunca tive um momento difícil. Todos têm. O problema é o que você guarda onde? No seu coração. Feche os olhos, por favor. Pastor, por conta disso, eu tenho perdido a paz. Eu queria terminar essa reunião com os casais aqui na frente. Vem aqui, namorados, noivos. Vem aqui diante do altar. Isso. Sei que eu passei um pouquinho da hora, como sempre, né? Mas é para te abençoar. Amém, gente? Para te abençoar. Pastor, perdi a paz. Domingo agora nós vamos ter um encontro com a paz. Prepara uma peça de roupa branca, esteja aqui. 7 horas da manhã o bispo Randal, 9:30 da manhã o bispo Jades, e ele retorna às 18 horas. Porque só com o Espírito Santo você tem paz. E você vai sair daqui agora com ela. Abraça a sua gatinha aí. Deixa eu apagar um pouquinho aqui as luzes. Isso. Eu vou apagar. Acende as sancas para mim, por favor. Isso. Amém. Enquanto o pastor vai cantar o refrão dessa música, você vai agora se consertar. Ainda que você não tenha feito nada. Mas fala para ela, me perdoe se em algum momento eu te machuquei. Isso. Os solteiros, abraça o seu corpo. Isso, fecha os seus olhos. Chame a Deus que tua vida logo mudará. Ele cura a ferida, te libertará. A verdade e a vida Ele quer te dar. Chame a Deus, chame a Deus, chame a Deus que o tempo passa e não volta mais. Isso, abraça sua esposa. Sua chance, sua vida. Abraça sua família. Pode se acabar. Ele cura a ferida, te libertará. Chame a Deus. Chame a Deus. Chame a Deus. Receba a paz. Receba o perdão de Jesus. Receba o Espírito do amor, o Espírito Santo. Não vale a pena você sair daqui brigado, chateado. Deus restaura o seu casamento agora. Eu vou deixar por alguns segundos você ter um momento com a sua esposa. E você que é solteiro, você vai ter um momento com Deus. Isso. Fale com Deus.
Está vendo como é bom? É assim que Deus quer vocês, juntinho dele, os dois, o marido e a esposa, e você que é solteiro, confiando nele. Entrega o seu casamento na mão de Deus, entrega a sua família. Isso. Agradece a Deus por essa noite. Agradece a Deus por essa noite. Digo obrigado, Jesus. Obrigado por esse momento. Dá um beijo na sua esposa. Isso. Você que está sem o marido aqui, segura a foto, abraça essa foto, essa peça de roupa. Em breve ele estará aqui. Em nome de Jesus. A sua esposa em breve vai estar aqui com você, seu namorado, sua namorada. Faz um voto com Deus, com a sua esposa. Olha, juntos vamos servir a Deus. Juntos vamos ficar firme com Deus. Você que é solteiro, entrega a sua vida para Ele. Meu Pai, eu abençoo o teu povo, os que estão aqui e os que estão em casa. Sejam todos abençoados. Meu Pai, leva o teu povo em paz, em segurança. Livra e guarda o teu povo de todos os males. Que essa paz, que essa alegria vá com eles, meu Pai. E quando eles chegarem em casa, tenha uma noite maravilhosa. Maravilhosa. Diga comigo: Senhor Jesus, pode me esperar aqui, nessa próxima quinta-feira. Obrigado por essa noite, em nome do Senhor Jesus. Dá um beijo na sua esposa. Isso. Dá um beijo. Estenda a mão para cá. Cadê? Cadê o casal? Rapidinho. Rapidinho. Bota aqui. Em todas as saídas nós vamos ter o cesto para você colocar o pedido. Hoje eu vou fazer a oração da transformação da sua família. Uma oração especial só eu e minha esposa. Quero fazer um propósito por vocês, amém? Na saída vai ter cesto. Vem cá, unge eles. Cadê a aliança? Unge a aliança, pastor Tiago. Deixa eu abençoar esse noivado aqui. Chega para cá. Isso. Estenda a mão para cá. Seja abençoado esse noivado. Que seja para glorificar o nome do Senhor Jesus. Consagra essas alianças, meu Pai, em nome de Jesus. Coloca a aliança nela. Tá tremendo, hein? Calma. Bota a aliança nele. Isso. Estenda a mão para cá. Dê as mãos um para o outro. Guarda a caixinha. Isso. Dê as mãos assim de frente. Meu Deus, eu abençoo que esse noivado seja para glorificar o teu nome. Dá força para eles, meu Pai, para fugirem do pecado. Em breve eles estarão casando nesse altar, em nome de Jesus. Faltou o quê, pessoal? Dá um beijinho. E Deus abençoe. Que o Espírito Santo abençoe vocês. Forte abraço, pessoal. Você que está em casa, Deus abençoe.